Beleza, consegui! Conseguimos! Conseguimos, cadê o cristal? Conseguimos o cristal de todas as caixas, pessoal! Uhul! E aí, pessoal, tudo bem? Aqui que é o Fire Hunter. Estamos aqui em mais um vídeo do nosso detonado de Crash Bandicoot 2 100%. E no vídeo de hoje vamos fazer aqui a Crash Dash, que é uma fase em que vai vir uma bola de neve gigante correndo atrás do Crash, e a gente vai ter que pegar o cristal principal, que é o rosa, e a gema de todas as caixas. Essa fase aqui tinha no Crash Bandicoot 1, né? Na verdade, veio uma pedra gigante aqui, veio uma bola de neve gigante atrás do Crash. Antes de começar esse vídeo, como sempre, se inscreva no canal. Quando se inscrever no canal, ative o sininho ao lado do nome do canal para você não perder nenhuma notificação quando sair vídeo. E compartilhe o vídeo nas redes sociais, divulgue para seus amigos, etc. Assim vocês ajudam muito o crescimento do canal, beleza? Então, vamos entrar aqui na Crash Dash. Ah, e nesse vídeo aqui vou enfrentar o boss, né, dessa parte aqui da sala de controle. Enfim, vou entrar aqui na Crash Dash. Essa fase aqui que, pra muita gente, é uma das fases mais difíceis de Crash Bandicoot. São essas fases onde tem meio que dessa perseguição, né? E que vem aquela bola gigante, né, ou pedra, ou sei lá, velho. Pra todo mundo é mais difícil porque ninguém consegue pegar caixa e etc, mas dá pra pegar caixa sim e eu vou mostrar aqui pra vocês. Ai caraca, lá vem. Calma. Putz, lá vem as minas. Então, como vocês puderam ver, vai ter minas no caminho do Crash, a gente vai ter que desviar, né? E como vocês puderam ver, as umpas vão guiar o Crash pro caminho exato, então ó. Se aparecer umpas no caminho do Crash, ele vai ter que segui-las. Vamos lá. Ih, cara. Segue as umpas, segue. Beleza, passamos. Agora daqui o bagulho já fica bem complicado, mano. Aqui vai ficar bem difícil. Lembre-se, se você é novo do canal, se inscreva, deixa o seu like. Beleza? Vou pegar esse checkpoint, continuar. Aqui vai ficar mais difícil. Nossa, que difícil. Beleza, agora essa bola vai cair. Não, não é agora. Beleza, vamos seguir. Pera aí, vamos agora, essa bola vai cair. Beleza, já pegamos o cristal rosa. E agora vamos pro bônus, né? Esse bônus aqui não é nada difícil, é um bônus bem de boa até. E eu espero sinceramente que não ocorra aquele problema de áudio no último vídeo do detonado, cara. Se acontecer esse problema de novo nesse vídeo, eu vou ter que parar e vou ter que resolver esse problema em off. Ficar uns dias aí sem postar vídeo, porque eu não quero que esse problema aconteça de novo. Beleza. Vou pegar essas umpas. Beleza, vou passar aqui. Pula certinho. Aí, beleza, peguei essa umpa. Nossa, como assim, cara? Mas eu peguei o bagulho corretamente, velho. Como a TNT explodiu? Tá bom, vou voltar lá no bônus, né? Não entendi. Vamos voltar lá. Beleza, voltei aqui. Não entendi porque aqui a TNT explodiu. Ok, vou pegar todas as umpas possíveis. Ué, cara, por que tá tendo isso, velho? Por que a TNT tá explodindo, velho? Não, cara, não. Putz, cara. Enfim, quando eu voltar lá, eu mostro pra vocês, beleza? Espero que dê certo agora. Aí, deu certo. Beleza. Mano, por que a TNT tá explodindo, cara? Eu não entendi. Aqui o bagulho fica difícil, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, beleza. Vamos botar lá no começo. Beleza. Pular aqui bem alto, né, pra gente não morrer. Não, não fui pulado, cara. Eu fiquei com medo de apertar o botão.
Caraca, velho. Ai, meu Deus. Eu vou ter que dar mais um corte. Putz. Aê, consegui passar, pessoal. Uhul! Vamos voltar pra fase. Conseguimos. 23 vidas pra gente. Pegar esse turbo. E agora que o bagulho fica difícil. Agora vai ser a parte que a gente vai ter que escapar da bola de neve gigante. E a gente vai ter que pegar todas as caixas que aparecem no nosso caminho. Então, ó, a gente vai ter que pegar muitos tubos, caso a gente quiser distanciar da pedra. Se a gente não pegar os tubos, a nossa vida vai ficar complicada. Então, peguem todos os tubos possíveis, beleza? Então vamos ir. Vai ter uma caixa aqui. Caraca. Aí, beleza? Boa! Nossa, pulei na cerca elétrica. Putz, tive azar agora. Tá, recuperei a vida. Vamos lá de novo. Aí, beleza, passei. Tenho que tomar cuidado com as caixas, hein? Caraca. Nossa, fui na cerca de novo, cara. Putz, isso aqui vai ser muito difícil, cara. Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou ficar sem comentar. Daí eu fico mais concentrado, beleza? Vamos lá. É, mas aí tu me ferra, né, cara? Pô. Caraca, velho, agora eu tô morrendo naquele lugar muito idiota, velho. Beleza, consegui! Conseguimos! Conseguimos, cadê o cristal? Conseguimos o cristal de todas as caixas, pessoal! Uhul! Cadê aquela bola? Ah, entra aqui agora, entra, entra, entra! Uhul! Conseguimos, pessoal! E agora vamos voltar pra sala de controle. E vai ter uma ceninha agora do Cortex falando com a gente, beleza? Então, fica com a cena, é nóis! É, como vocês puderam ver, né? Só nessa última parte a gente tem que ir com mais calma, né? Porque tem caixas, né, atrás de algumas cercas elétricas, e a gente tem que tomar a distância da bola de neve gigante pra gente pegar elas. Agora venha, Cortex. Listen up. We are not without enemies. Some of them you may even recognize. Although they cannot harm you inside this warp room, they can attack you on your way to the next one. To get to the next warp room, use the platform that appears in the center of the room. Good luck. Tudo bem, ele basicamente falou pra gente avançar, a gente tem que ir nessa plataforma aqui no meio, que a gente vai pra cima. Só que ele também falou que vai ter alguns, vamos dizer assim, obstáculos, né? E esses obstáculos são chefes, né? É, a cada vez que a gente for completar alguma parte da sala de controle, a gente pegar todos os cristais e tal, quando a gente for subir para ir para outra parte, vai ter um boss pra gente enfrentar antes de a gente chegar nessa outra parte, beleza?
Só um minuto. Beleza, parei aqui pra tossir. Então a gente vai enfrentar o nosso primeiro boss aqui no nosso detonado de Crash Bandicoot 2. E vocês vão ver qual é. Então vamos subir. Vamos nessa. Adivinha quem é? Exatamente, ele mesmo. O nosso querido amigo Reaper Roo. Aquele do Crash Bandicoot 1 também tá aqui, esse... esse coelho maluco aí das... essa raposa, sei lá, mano. Maluco aí das TNTs, das Nitros. E pra derrotar ele é muito fácil. Ele vai soltar as Nitros no chão e a gente só tem que desviar, né, dessas TNTs e dessas Nitros. Apenas isso. Beleza, fica aqui. Mano, eu acho esse vilão um dos mais legais, mano, da saga de Crash Bandicoot, mano. Ele é um dos mais engraçados. Ele é bem fácil de derrotar, não é tão difícil assim. Só que só tem que ficar afastado das TNTs, né? Tá, fica aqui. Tá, a gente toma cuidado também com as Nitros. E derrotamos ele! Muito fácil, Reaper Roo. E agora o Crash vai fazer aquela famosa dança dele, né? Tcha, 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 tcha. Pá, pá, pá. Pá! Vamos voltar. Muito easy derrotar ele, vocês viram aí. E chegamos na nossa segunda sala de controle. Ah, vai vir um Cortex de novo falar com a gente. I see that Reaper Roo failed to prove much of a challenge yet again. But back to business. There are crystals to be gathered. 20 to be exact. The planets will align shortly, all 13 of them. And this will create a power great enough to rip the Earth apart. Properly utilized, however, the crystals can absorb and contain the energy. I don't have much time to tell you this. You have to be careful. Trusting Cortex seems a little unwise. Crash, I can't keep the data path open for Cortex. Crash, you need to... Beleza, ele basicamente falou, né, que nesse mundo a gente vai ter que coletar mais cristais, né? A gente precisa coletar mais cristais rosas e... veio aí a Coco, né, falar com o Crash que... mandando o Crash tomar cuidado que... confiar no Cortex é meio perigoso, então mandou dar esse aviso aí pro Crash pra ele tomar um cuidado, beleza? Então chegamos aqui no nosso, na nossa segunda sala de controle, né? Sala de controle cheia de neve, né? E aqui temos o Polar, né? Essa criaturinha meio fofinha aqui, na qual tem uma fase específica pra ele, que é a Bad It, no qual a gente vai montar nele, né? Ele vai nos guiar, né, até o fim da fase, né? E essa fase aqui não sei se vai acontecer no próximo vídeo. Não, no próximo vídeo não vai acontecer não, porque eu só faço uma fase por vídeo, então daqui a 2 ou 3 vídeos eu vou fazer essa fase dele aqui. Enfim, pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, de mais um vídeo do nosso detonado de Crash Bandicoot 2, deixem um like aí no vídeo, beleza? Se inscrevam no canal se não for inscrito. Quando se inscrever, ativa o sininho aí pra não perder nenhuma notificação quando sair vídeo. E é isso aí, eu me deixo por aqui. Valeu e fui!